pessoal, competição começa agora em alta velocidade e com uma ótima notícia para Santa Catarina. A cidade de Pomerode recebe entre os dias 21 e 23 de março a primeira etapa do Campeonato Brasileiro de Rally de Velocidade. Essa vai ser a oitava vez que a cidade recebe uma etapa do calendário nacional. Já coloque na sua agenda aí, 21, 22 e 23 de março. O Papo de Padoca do programa Competição dessa semana vai conversar com Leandro Silveira e Ricardo Martins. Leandro, conta um pouco pra gente dessa temporada 2014, uma temporada cheia no calendário de vocês, né? É, vai ser uma temporada bem corrida aí pra nós. Renovamos esse ano de novo com a Yamaha, estamos com uma expectativa bem legal, né? Os treinos já começaram nesse calor intenso aí que a gente está vivendo. Estamos hoje aqui no CT de treinamento da Yamaha. Expectativa aí maravilhosa. Vamos disputar aí o Cross Country em 2014. Vamos também disputar o Baja e o objetivo principal aí também é o Rally dos Sertões, com expectativa maravilhosa. A dupla já vem de bons resultados no Rally dos Sertões. É a expectativa de ir bem no Brasileiro de Cross Country do Baja também para conseguir um bom desempenho, bom resultado no Rally dos Sertões. É, a ideia é defender o campeonato, meu título de campeão brasileiro no Rally Cross Country. E por pouco não fui campeão do Rally dos Sertões, fui vice-campeão. Então a ideia é treinar cada vez mais, fazer o Baja também, para ir bem firme para o Rally dos Sertões, para conseguir o título lá de campeão do Rally dos Sertões. Com um CT desse, uma pré-temporada forte de vocês, vai credenciar para vir com bons resultados em 2014, com o Brasileiro, com o Baja, que tem competidores também de alto nível, nível técnico é bem maior? Ah, com essa estrutura aqui, sem dúvida, ajuda muito. A gente tem lugar para treinar, a gente tem as melhores motos, tem toda uma estrutura por trás. Então, com isso e bastante força de vontade e treino, acredito que a gente vai conseguir um resultado bem bacana. Quem vão ser os principais adversários, Leandro, para o ano de 2014, hein? Para citar nomes aí? É, esse ano nós vamos ter o Brasileiro, né? Nós temos aí o próprio Cascais, que é da nossa equipe, que é um piloto forte. Temos o pessoal da Kawasaki também, que está um time forte. Temos aí uma turma, o Ricardo vai falar melhor disso aí do que eu. É. Que tipo de... quais são os adversários? Quais são os adversários em alto nível que vocês vão encontrar em 2014 nessas duas modalidades que vocês vão andar, nesses campeonatos fortes pelo Brasil afora? Bom, acredito que os pilotos que já enfrentei o ano passado são pilotos das equipes de fábrica. Então, os pilotos da equipe Honda, os pilotos da equipe Yamaha, agora a equipe Sherpa também está entrando. Mas a gente tem uma moto realmente de ponta, a gente tem condições de enfrentar de igual para igual, se não até com mais força, nossa moto é muito boa. Então, vamos para cima. O principal objetivo para 2014? Olha, manter o meu título de campeão brasileiro e vamos para cima no Rally dos Sertões. Leandro, principal objetivo para 2014? Cara, é subir no pódio, fazer uma prova consistente, terminar todo o campeonato. É um campeonato duro, então só no fato de terminar a gente vai estar bem aí no campeonato. Sucesso. O programa Competição está sempre ao lado dos pilotos catarinenses. Esperamos mais esse ano estar de novo no Rally dos Sertões. Valeu, vamos estar botando vocês a par aí de tudo que está acontecendo. Valeu, um abraço para todo mundo aí. Valeu. Amigos do programa Competição, estamos aqui, Floripa Harley Davidson, a sua casa da Harley Davidson. Vem pra cá, venha conhecer toda a linha 2014, estamos aqui, lhe esperando, vem pra cá. E a Harley Davidson, sempre pensando no conforto, na qualidade, no melhor desempenho da sua motocicleta, ela tem modelos exclusivos para mulher.
a Deluxe. Olha que modelo lindo, com cores exclusivas para o público feminino. E lembrando que a Harley Davidson, a Floripa Harley Davidson, tem curso para pilotagem para você, mulher. Olha, você que quer passear bem com a sua Deluxe, vem para cá, vem fazer um curso agora no dia 7 e 8 de março. Curso para mulheres, curso para iniciantes. Vem para cá, venha ser uma motociclista completa nesse mundo maravilhoso Harley Davidson. O Papo de Paddock do programa Competição dessa semana vai falar de mini Fórmula Tubular com Amaro Lenfers e Lorenzo Santangelo, ambos de Blumenau. Amaro foi campeão da categoria Classe A. Conta um pouco pra gente esse ano de 2013. Bom, esse ano pra mim deu tudo certo, foi bom pra mim. Eu como preparador e piloto, agora eu tô fazendo aí na faixa de 14, 15 carros e lutando bastante com isso aí, todo mundo ajudou, a equipe é bem unida. Da mini Fórmula, né? A gente se ajuda muito um ao outro, acabando deu tudo certo. Esse ano foi muito bom para mim. Então, estou lutando aí já há 4 anos com isso aí. E foi o melhor ano para mim, foi esse, tanto que eu fui campeão brasileiro e catarinense também. Eu e o meu amigo aqui, o Lorenzo, né? Também eu na A e ele na B. Então, estou muito contente com isso aí. Como é que você vê esse crescimento da categoria? Ver um preparador que já é preparador piloto como Amaro, com 14 carros, com 14 mini fórmulas na pista, ver esse público crescendo para formar pilotos para marcas A e B, ou até mesmo continuar, trazer aqueles pilotos amadores para se tornarem profissionais, pelo menos num final de semana. Cara, é complicado de tu ver o cara se transforma em 14 preparadores ao mesmo tempo, mas dá conta. Todo mundo ajuda e no final dá uma baita de uma corrida. Como é que se consiste o carro do uniforme tubular? E também outra pergunta já emendando, custo-benefício disso? Cara, eu acredito que não seja tão caro quanto tu correr de Gol, de marca, de Opala, né? Mas a ideia, a minha ideia é futuramente eu vou pro Gol, quem sabe com Opala talvez, não sei qual que é. A tendência não natural de qualquer piloto que começa na minha. Eu adoro, eu acho o máximo correr. Às vezes eu acredito que o nosso carrinho não é tão valorizado quanto as outras categorias, mas em termos de velocidade, só entrando dentro ali e pilotando pra ver. Já atiça bem, já pra fazer uma carreira no automobilismo na Terra. Já, com certeza, deixa qualquer um de cabelo em pé. Para 2014, Amaro, no calendário vai seguir com as etapas, as 10 etapas do automobilismo na Terra, do catarinense, de marcas Stock Car? Vai ser 10 etapas, vai ser duas em todas as cidades, que no caso Joaçaba, São Bento, Lontras, Chapecó, vai ser duas etapas em todas essas pistas, né? 10 etapas ao total. Como é que se consiste para esse encerrar o carro do mini Fórmula Tubular? E para quem quiser participar, chegar no autódromo, ter um organizador que pode até mesmo entrar em contato com a FAUESC? Não é um chassi qualquer montado em casa, é tudo homologado, tem medidas a ser respeitada e tem um fabricante que ainda continua fabricando carrinhos. É um negócio bem elaborado e com motor regularizado, todas as categorias têm que ser igual. O programa Competição conversou então com o Lorenzo Santangelo, vencedor da mini Fórmula Tubular Classe B, e Amaro Lenfers da Classe A. Parabéns a ambos. O programa Competição vai estar sempre ao lado do programa Automobilismo Catarinense. Está com você. Depois do intervalo, a gente volta com outros destaques aqui no Competição. Não sai daí que a gente volta já.